Hello, my friends, my boys, my girls. Aqui é o Lorde JC e voltei aqui com mais um vídeo. Dessa vez estou aqui com o BF3. Eu tava tendo uns problemas de Puck Buster, velho, mas já resolvi isso. Eita, troço, que isso? Ah, tem um cara aqui. Aff. Eu nunca joguei BF3 no PC, então não posso dizer também que é a primeira vez que eu joguei BF3 no PC, porque, velho, sei lá. Eu já joguei no Xbox 360 e joguei um pouquinho aqui no próprio PC. Eita troço. Tá atravessando tudo, criança. Eita, tem gente aqui. Corre, negão. Cadê os caras? Ali, vamos pra... Ah, mentira, velho. Vamos ver o que eu consigo fazer. Sobe. Subiu. Pra onde é que é pra ir, clã? Eu não sei. Ali. Explodi. Não sei dirigir esse jato, velho. Nossa, eu morri pra helicóptero, velho. Perdemos. Nossa, foi tão rápido. Vamos outra. Matei nenhum, morrido. Bom, voltei aqui. Não sei quanto tempo tem essa partida aqui. Não vou de... É, tem gente, pelo menos. Acabou de começar. Vou disso aqui mesmo. Pô, tinha helicóptero, velho. Os caras podiam deixar. Vamos de tanque. Tem que, eu espero que seja mais fácil. Eita. Estão controlando ali, ó. Vou lá. Nossa. É que eu consigo matar alguém. Lá. Matei! Chupa! Eita! Tem um cara de tanque. Vamos se esconder, clã. Ali. Ele não tá nos vendo. Agora eu vou destruir ele, hein. Destrói. Ah, mentira, não destruí. Ali. Matei! Uhul, chupa! Eita, me viu! Corre! Não! Corre! Marri! Tem um tanque ali. Tem um... Olha lá. Ah, mentira. Mentira. Bad look. Eu me matei. Não, vou pra... Pra C. Que eu vou voado pra D. Pra B. Pra tudo, mano. Pra tudo. Eu vou subir, clã. Fica aí. Vai escolher. Mentira, pegaram a C. Vou passar. Deixa. Tinha um cara aqui. Como assim? Ah, safado. Descobri onde é que esse ordinário estava. Eita. Nossa. Vamos ver se eu consigo pegar a C. A C é nossa, clã. Aqui que... Matei um! Corre! Morre!
lambida no pescoço! Ah, não, foi que eu assistência. Matei ele não. Zateado. Ó, negão, só não me atropela, hein. Ah, sei lá, pegaram a C. Ai, meu Deus. Eu estou um absurdo. Eita. Ai, meu Deus, eu estou um absurdo. Brilha muito no core. Ali ele... Capturei. Eu flaguei. Ali o cara ali, ó. Meu Deus do céu! Esse moleque ninguém para! Ali ele... Morri. É, né? Alguém tinha que parar ele, né? Alguém tinha que parar esse moleque. Ganhamos! Uhul! É isso aí, clã. Bom trabalho de equipe. Yes, sir! Fiquei segundo! Segundo! É pelos pontos, mano. Vamos ver. Ah, desbloqueei um novo... Uma nova RPG. Um novo tanque, será? Medalha. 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 E medalha. Quase upei pro level 3. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Favorite aí pra ajudar na divulgação. É, deixa um like aí se gostou. E é isso aí. Abraço. Fique com Deus. Fui.